usar isso aí, tem que ter equipamentos especiais. Acho que eu vi uma coisa. Lá embaixo, tem uma mina. Deve ser dela que o Durlin tava falando. Tem trilhos à esquerda. Deve ter outro trem pra gente. Pai, e se a guerra contra o Odin não for só do Tyr? E se for nossa também? A guerra não é o único jeito. Somos deuses. Deuses do bem. A gente quer impedir o Ragnarok, ajudar as pessoas. E se o único jeito for pela guerra? Atreus. Forge seu caminho. Deve ser um trocadilho. Come on.